trabalho, ele é um trabalho diferenciado, né, na área de beleza. Nosso salão, ele é especializado na parte de próteses capilares, tanto femininas quanto masculinas, e alongamento, né? Nós trabalhamos com o Mega Hair também. Estamos curtindo aí o evento do Anselmo, já conheci o Anselmo de outros cursos e vim aqui prestigiar ele mais uma vez e conhecer aqui a nova linha da Sete Liz, né? E estou bem satisfeito, bem contente. Tem muitos detalhezinhos que você vai pegando com o tempo, com cursos, principalmente com dicas deles, assim. E tem bastante novidade para vocês, profissionais. Espero que gostem. A marca é ótima e vamos trazer qualidade para vocês.